chão sob o mosteiro tremeu ante o peso dos hobgoblins do lado de fora. Cada clérigo continuava rezando, certo de que os outros estariam também. Junte-se aos clérigos. O prior disse algo, mas Ruff Gunnor não conseguiu ouvir. Mandei juntar-se aos clérigos, garoto cabra. Berrou o líder do mosteiro. Ruff separou-se dele e correu em direção ao salão principal. Enquanto o prior reunia os guardas frente ao portão, Ruff entrou no grande círculo que os sacerdotes formavam. Todos estavam ajoelhados no chão, voltados ao mesmo ponto no centro do círculo, como se houvesse algo lá. Mas era apenas chão vazio. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. Todos entoavam a mesma oração ao mesmo tempo. Alguns murmurando-a, outros quase gritando. O irmão Dúnio já chorava em fervor religioso, enquanto o irmão Nicolas rezava entre dentes, a expressão feroz lembrando mais um guerreiro do que um clérigo. No centro do enorme círculo, surgiu uma luz azulada, ainda muito fraca. Soldados, comigo! Urrou o prior. Era o único clérigo que não fazia parte do círculo. Em vez disso, comandando os guardas e todos os aldeões que podiam pegar em armas. Chamava-os de soldados, mas era um elogio e quase uma zombaria. Aquele era um grupo patético. Meros punhados que realmente tinham equipamento e sabiam usá-lo. O resto eram homens e mulheres razoavelmente fortes, vestidos de couro ou placas velhas, carregando picaretas e facões. Mas eram seus soldados. Abram as portas! Ordenou o prior. Era uma estratégia arriscada. Sair da segurança do mosteiro para enfrentar os hobgoblins do lado de fora parecia suicídio. Mas era preciso dar tempo aos clérigos que rezavam em círculo. E era preciso atrair os hobgoblins. Ninguém questionou as ordens do prior. Quatro garotos puxaram as pesadas portas do mosteiro, revelando o inimigo que se aproximava em corrida. Amigo! Ursão Arnaldo! E os aldeões responderam: São Arnaldo! Correram para fora do mosteiro, brandindo suas armas reais improvisadas. Os hobgoblins gritaram mais alto. Abriram largos sorrisos de muitas presas. Estavam em maior número, eram mais fortes, tinham equipamentos melhores. Salivaram ante a matança que se aproximava. As duas forças correram uma contra a outra, até que o prior gritou: Parem! E com a parca disciplina possível para um arremedo de exército com pouquíssimo treinamento, todos pararam. A poucos metros dos humanoides que se aproximavam com rapidez, ergueram os escudos, tentando travá-los numa parede que resistisse à carga. A postura daqueles aldeões estava errada. Sua base não era firme e seus braços não eram fortes. Mas, no centro da linha de frente, estava o prior. E Corin estava logo ao seu lado, protegendo-o com o próprio escudo e rilhando os dentes, preparando-se para o impacto. Dentro do mosteiro, a reza aumentava de fervor. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. Sananaldos, presta nobis, mitenus in manutua. A luz azul brilhava com intensidade. Já era uma bola luminosa do tamanho de dois punhos juntos. São Arnaldo! Gritou o prior. E os hobgoblins correram para os aldeões. Quando estavam a meio metro de distância, deram de encontro a uma parede invisível. Os humanoides mais à frente receberam impacto duplo, batendo na barreira que não conseguiam enxergar e sendo esmagados por seus companheiros mais atrás. Eles gritaram de dor e confusão e alguns já caíam, tropeçando uns nos outros. O prior abriu um sorriso feroz ante a vulnerabilidade súbita do inimigo. Agora! Ataquem! Então os aldeões deram um passo à frente, atravessando sem dificuldade a barreira que só afetava seus inimigos. Ergueram as armas e abaixaram-nas sobre as cabeças dos hobgoblins, com a ânsia e a raiva de quem não tem treinamento. Em cada golpe, descarregavam anos de humilhação e fome. Corin movimentou-se com o prior. Vendo o hobgoblin tentando se levantar logo à frente, estendeu o braço e o espetou com a espada. A ponta da arma resvalou na armadura do monstro, sendo desviada. Mas ele ainda se erguia, ainda não estava pronto. Corin recolheu o braço de novo e estocou mais uma vez com ainda mais força. A extremidade da espada, então, encontrou o pescoço do humanoide. Primeiro houve resistência do couro, mais resistência do que o rapaz julgou que haveria. Então a ponta afiada venceu e o metal se afundou em carne, com uma facilidade impressionante. O hobgoblin gorgolejou sangue, ainda tentando se erguer, então ficou mole. Corin puxou a espada a tempo de golpear um segundo hobgoblin,
que já lhe vinha pela direita, pisando sobre os corpos dos companheiros. O rapaz conseguiu levantar o escudo a tempo, bloqueando o contragolpe da criatura, mas sentiu todo o corpo se abalar com o impacto. Não conseguia abaixar o escudo o suficiente para enxergar e se proteger ao mesmo tempo, então golpeava as cegas. Súbito, ouviu o som repugnante de osso se partindo e viu a cabeça do monstro explodir em sangue ante uma martelada. O prior lutava. O enorme corpo do velho se movimentava com uma rapidez impressionante. Seu martelo de guerra era comprido, alcançava até muito longe e protegia as pessoas dos dois lados. O prior recolheu a arma da cabeça daquele humanoide, então descreveu um arco longo com ela por cima, golpeando o ombro de um monstro à esquerda. A armadura do inimigo cedeu, amassando-se, e os ossos se esfacelaram. O Hobgoblin emitiu um grito de dar pena e logo foi morto por um guarda, enquanto o prior já usava o martelo para bater no queixo de um inimigo à frente. Meros instantes desde que a carga dos Hobgoblins havia dado de encontro com a barreira invisível e vários deles jaziam no chão, mortos ou moribundos. Mas os aldeões também já começavam a sofrer baixas e as criaturas estavam se reorganizando. A confusão duraria pouco. Vamos logo, desgraçados! Urrou o prior. O que estão esperando? Um Hobgoblin tentou lhe partir o crânio com o machado. O prior aparou o golpe com seu martelo. Então chutou o joelho da criatura, que se abaixou de dor e desceu a enorme e pesada arma na nuca do monstro. Santo preguiçoso! O prior esbravejou. Precisamos de você agora! Dentro do mosteiro, Ruff e os demais clérigos rezavam. A luz azul no centro do círculo já tinha o tamanho de um homem adulto. Era tão intensa que os clérigos eram obrigados a virar o rosto ou fechar os olhos. Impossível olhar diretamente para ela. Lá fora, Corin sentiu calor sobre sua cabeça. Ouviu um guincho e teve tempo de olhar para cima, enquanto Kydrax, o general morto-vivo, aproximava-se montando em seu lagarto voador. A montaria tinha a boca aberta e da goela do monstro brotavam chamas. Corin saltou para o lado no instante que uma longa língua de fogo deixou a bocarra do lagarto, atingindo um guarda a seu lado e o Hobgoblin que agonizava. Homem e humanoide se uniram em berros de morte enquanto tentavam em vão apagar as chamas. O guincho de novo. Kydrax gargalhava. Então, o brilho azul emanou do mosteiro. Nem mesmo as janelas fechadas foram capazes de bloqueá-lo, porque lá dentro, todos os clérigos oravam. Salvador, lute com nossos irmãos! Ruff Gunnor sentiu-se tomado por uma onda de êxtase como nunca antes. Por um instante, esqueceu-se de si mesmo. Foi um só com o santo padroeiro. E lá fora, as nuvens se abriram e brilharam com o fogo. Um rugido monumental tomou o campo de batalha, quando uma coluna de chamas desceu sobre os Hobgoblins e seu general morto-vivo. O fogo de São Arnaldo carbonizou dezenas das criaturas, numa fúria divina que não conhecia limites. Kydrax estava bem no centro da punição do santo e foi engolfado por completo. Quando as chamas se desvaneceram, o lagarto voador estava agonizando e desceu em uma espiral, derrubando seu cavaleiro. Kydrax rolou no chão, a armadura semi-derretida, mas ergueu-se. O lagarto, contudo, estava morto. Os Hobgoblins, bem abaixo da coluna, haviam virado ossos e cinzas, numa pira fúnebre instantânea. Aqueles nas bordas do efeito mágico estavam pegando fogo e corriam em desordem enquanto tentavam apagar as chamas de si mesmos. E havia muitos outros que não haviam sido afetados, mas que olhavam com horror a queda de seu líder e a morte rápida de seus compatriotas. O prior matou um Hobgoblin hesitante que olhava para trás, vendo a carnificina mística, e o pânico se instaurou entre as fileiras das criaturas. Ele fez uma reza rápida. São Arnaldo, me dê forças. Testando a paciência do santo só mais uma vez. Queria apenas algo simples, e sua vontade foi atendida. A voz do prior se elevou, mais alta que um trovão, numa ordem clara e letal. Clérigos, para o combate! Ruff Gunnor, dentro do mosteiro, ouviu o comando e saltou de pé, como se estivesse a vida inteira esperando por aquilo. E, na verdade, estava.